Gente, para mostrar minhas compras para vocês, eu gravei, gente, um pouquinho lá no mercado. Fiquei com vergonha, gente. A Vitorinha que gravou algumas coisas e, gente, eu vou perder a vergonha, tá? É muito recente ainda esse tipo de vídeo para mim, né? Quem é acostumado a gravar em casa, mas no final vai dar tudo certo. Vocês tenham paciência comigo, viu, gente? E, gente, eu comprei açougue, tá? E umas coisinhas que tava faltando. As outras coisas a gente já tinha comprado, mas eu não tinha começado com esse tipo de conteúdo, por isso que não gravei pra vocês, tá bom? Então vou mostrar aqui rapidinho. Olha só, comprei 5 leite. Aqui eu tenho papel higiênico com 4. Eu costumo comprar aquele, gente, que vem mais, mas como sobrou, né, do mês passado, aí eu comprei desse com 4. Já economiza, né, gente? Aqui tem um desinfetante IP lavanda. Gente, esse sabão aqui em pasta é maravilhoso. Recomendo pra vocês, tá bom? Comprei essa esponja aqui da Condor. Gente, eu gosto daquela laranjinha, que ela não risca, mas não tinha. Depois eu vou comprar dela quando eu achar, tá? Aqui tem uma bandeja de ovos. Tava na promoção, como vocês viram. Saco pra lixo. Prendedor, gente, que eu tava precisando demais. Aqui tem um pacotinho de pimenta, ó. Pimenta verde, R$3,20. Aqui temos um pacote de bolacha. Margarina, gente, tá muito caro também, né? Comprei essa aqui, delícia. E aqui, gente, de mistura, temos costela, que tava na promoção, gente, de R$21,99. Passou de 1,5 kg, deu R$39, tá? Aqui temos uma linguiça. Bacon, peguei essa peça aqui, ó, que deu R$6. Coxa e sobrecoxa tava na promoção, gente, ó, por R$6,99, deu R$17 dois pacotes. Gente, aumentou muito o frango, né? Aqui temos um pacotinho de coxinha, deu R$13. Carne é o que tá mais caro, né, gente? Essa aqui é paleta, tá? Eu comprei, ó, 1,5 kg. Deu R$50. Não tá mostrando porque já tá gelado aqui, que eu coloquei no congelador, gente. Porque eu tive que sair, não deu tempo de gravar pra vocês antes, tá bom? Aí da mesma carne, eu peguei moída aqui, ó. 1,5 kg. Passou, deu R$52. Temos bisteca, R$15. E aqui, fígado de boi. Deu 16, ó, meio quilo. E aqui temos esse aqui de frango que eu amo, gente. Nossa, e tava R$9, ele é mais barato, tá? Peguei tomate, 4 tomates, já usei 2, deu R$4,25, tá R$6,99 aqui, gente, muito caro, né? Eu preciso comprar ainda umas verdurinhas, tá bom? Aí eu gravo pra vocês. Então, essas compras, gente, deu no valor, olha só, de R$326,94. A gente pegou um bombonzinho, mas a Vitória, e a gente pegou coxinha também, só que a gente já comeu, né? Não tá mais aqui. Gente, muito caro as coisas, né? Mas graças a Deus, Deus tá dando a condição pra gente comprar. Então, gente, o que for acontecendo por aqui, eu vou gravando pra vocês nesse vlog, tá bom? Prontinho, gente, olha só, tudo separadinho aqui, as carnes e fígado, eu ainda não
Separei os frangos porque eu ainda vou limpar, vou lavar para colocar tudo limpinho, tá, gente? Mas eu vou mostrar isso aqui primeiro para mim já guardar na geladeira, tá bom? E eu, gente, coloquei assim um papelzinho, tá? Com o nome e coloquei durex em cima. Preciso comprar, gente, aquela fita que dá para escrever e já colocar que facilita, né? Aí aqui, ó, tudo separadinho. Paleta para panela, costela, carne moída, fígado. Gente, facilita demais a nossa vida, viu? Só tirar as porções e preparar e pronto. E aqui, gente, ficaram os frangos, tá? Coxa sobre coxa. Coloquei dois pacotinhos para assar, dois para cozinhar. E aqui tem coxinha de frango. Fazer galinhada fica uma delícia, gente. Agora eu vou guardar na geladeira e vocês verem a facilidade que fica. E olha só, gente, como ficou aqui bem organizadinho no congelador. O meu congelador, gente, é pequeno, mas cabe muita coisa se eu fazer assim, as porções nesse saquinho. Tá vendo? Isso aqui, gente, facilita muito o nosso dia a dia, é só pegar a porção e preparar. Tá vendo? Tá com a etiquetinha. Aqui tem um congelador grande, gente. Coloca em potinhos, sabe? Fica bem organizadinho. Eu super amei. E vocês gostaram? Comenta aqui pra mim. Então, gente, agora eu vou mostrar as comprinhas para vocês, tá bom? Hoje tava um mega feirão lá no supermercado, gente, no hortifruti, nas verduras, e eu aproveitei algumas promoções. Olha só, de produto de limpeza, gente, que eu tava precisando, eu peguei esse Veja Que Gold, muito cheiroso, tá? Esse Cif cremoso, gente, que ele é excelente, essencial na cozinha. Ele é um produto caro, mas que dura bastante, viu, gente? Recomendo muito para vocês. Aqui tem o ketchup Quero, uma caixa de fósforo que eu tava precisando, ó, já abri aqui. Gente, o ovo hoje tava mais barato do que quarta-feira. Olha, tava R$ 7,99, muito barato. Aí eu peguei uma bandejinha dessa com 20. Morango, gente, R$ 2,99, viu? Peguei uma bandejinha também. Aqui tem uma mortadela perdigão. Coentro, gente, que eu amo. Me conta aí se vocês gostam de coentro ou de salsa. Repolho, como vocês viram, né, no vídeo aí, o preço tava excelente, gente. Aí eu aproveitei e peguei o que eu tava precisando. Esses dois repolhos aqui, ó, deu apenas R$ 5,92. Banana nanica, gente, R$ 7,68. Alho, olha, tem muito alho aqui, ó, deu 8,55. Cenoura, gente, deu 2,84, quase 1 quilo. Aqui temos batata, 4,99, deu 2 quilos, 10 e pouquinho. Gente, o tomate, vocês viram lá, né, tava mais barato, porque eu peguei 6,99 na quarta-feira. E hoje tava um mega feirão, gente, e ele estava por 3,99. Aí eu aproveitei, peguei 2 quilos. Deu 8,62. E aqui, gente, temos pão. Aqui o pão, ele é por quilo. Eu peguei 9 pães. Deu 8,26, tá bom? Então, gente, essa aqui foi as minhas comprinhas. E olha só, gente, o valor que deu foi de 110,62, tá bom? Me conta aqui se vocês acham que valeu a pena. Eu acho que sim, né, gente? Peguei coisinha com um preço bem legal.
Agora vamos higienizar tudo, né, gente, para guardar tudo limpinho. Prontinho, gente, aqui está os tomates lavadinho, tá? E eu coloquei aqui na água com água sanitária. Aqui tem 2 litros de água para 1 litro de água, uma colher de água sanitária, tá bom? Aí vocês têm que ver no rótulo, né? Se vem falando, né, gente? Que pode higienizar frutas, verduras, tá bom? Aí deixa aqui de molho por 10 minutos. Prontinho, gente, cenoura e batata lavadinha. Olha só, essa aqui não precisa colocar de molho, tá bom? E aqui, gente, tem abóbora cabotiá. Tá bem lavadinha. Olha só, tá com casca, gente, porque eu cozinho assim com casca, porque é uma delícia, gente. Só você lavar bem lavadinho, gente, e refogar, cozinhar, fica uma delícia. Então, gente, tudo limpinho, organizado, tá? Batata e tomate eu coloco assim na gaveta mesmo das verduras, tá bom? A abóbora eu coloquei no saquinho, ó, dividi em três, tá? Cenoura tá aqui no saquinho, morango vou colocar no potinho. Aí, gente, o repolho eu guardo assim mesmo, tá bom? Na hora que eu for usar, aí eu pego ele. O coentro eu deixo no saquinho dele mesmo, tá? Ou num potinho, eu não lavo antes porque o coentro costuma estragar muito rápido, gente. Aí eu lavo ele na hora que eu vou usar. Então, gente, o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Comenta aqui o que você achou do vídeo. E espero que esse vídeo te ajude de alguma forma, tá bom? Gravei com muito carinho pra vocês. Desculpa, gente, alguma coisa, tá bom? É o meu primeiro vlog. A Vitorinha sempre está me ajudando, gente, nas gravações, né? Porque ela não tem vergonha, gente, de gravar no mercado, né? Mas aos poucos eu vou perdendo a vergonha e vou melhorando os vídeos para vocês, tá bom? Não gravei, gente, passo a passo de tudo, porque senão o vídeo ia ficar muito grande. Mas vocês viram aí, né, gente? Tudo separadinho, as porções, verduras limpinha. Gente, é cansativo, né, fazer esse processo, mas facilita muito no nosso dia a dia, porque a gente já pega, né, gente? Prepara, já usa, tá tudo limpinho. Então, gente, é facilidade para o nosso dia a dia. E espero que vocês tenham gostado, tá bom? Deus abençoe a sua vida. Um beijo grande e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.